O primeiro gol só saiu faltando 9 minutos para o intervalo. Após um lance pela direita, Guilherme marcou o primeiro para o Galo. 1-0 o placar do intervalo. No segundo tempo, o time da casa igualou o marcador logo no início com Robert. O time do Vizinhense pressionou e conseguiu chegar ao segundo gol, faltando 5 minutos para o apito final com Douglas Jesus no chute de longe. O time da casa correu atrás e empatou novamente, faltando 3 minutos novamente com Robert. Faltando apenas 33 segundos para o apito final, a equipe da casa conseguiu virar com Pet. A equipe do Galo soube aproveitar os segundos finais e faltando 8 para o término, Vitinho deixou tudo igual, final 3-3.